Star Wars Outlaws, placas da NVIDIA, lado verde da força, será que está interessante? Será que está tranquilo? A NVIDIA é uma das patrocinadoras do jogo, ficou bacana nas suas placas? É isso que eu vou te mostrar. Inclusive, o ray tracing para esse jogo é focado nas RTX. Nas placas da AMD, eu até cheguei a testar, mas o desempenho, cara, é muito ruim, realmente está complicado. Então a AMD, como a desenvolvedora do jogo, a Ubisoft, ela não otimizou Ray Tracing para as placas da AMD, eu nem cogitei trazer para o vídeo, porque o primeiro teste que eu fiz foi um desastre. Bom, agora você vai ver o nível, né, que tem esse Ray Tracing nas placas RTX, né, que está muito pesado, dá para rodar, não dá. Na rasterização, na performance bruta, como é que tá? E o comparativo de AMD com NVIDIA, será que tá bizarro? Porque eu mostrei anteriormente, a AMD tava com uma performance bruta até interessante. E aí que você vai conferir agora comigo. Testaremos com 7800X 3D, né? A nossa bancada de teste está tudo na descrição desse vídeo. Vambora para os testes. Eu venho com a conclusão e faço minhas considerações finais.
Chegamos ao final dos nossos testes, resultados na tela, 1080p nativo no preset Ultra, a gente tem a 4060 Ti no topo desse ranking, né? Com 78 FPS, a gente está testando, né, cada resolução para sua placa recomendada. Então, 1080p, a Nvidia recomenda até a 4060 Ti, e realmente ela está com uma folga muito boa. E deu uma pancada na 6750 XT, que está performando como uma 4060. Olha isso, cara. Uma diferença de um quadro aí na média. E a mínima, a 6750, vai ser um pouco melhor, até por ter VRAM a mais. Mas está bizarro a performance da AMD. Porque a 4060, na média dos jogos, ela vai ter uma performance semelhante à 7600. E olha a diferença. É uma diferença de 8 quadros. É uma diferençazinha grande. Então, a otimização do Star Wars está realmente pesando muito, muito para as placas da Nvidia, né? Então, é aquilo, né, cara? Um jogo patrocinado pela Nvidia. Então, eles otimizaram, né, para as placas do lado verde da força de uma forma realmente bruta, né, cara? Foi um império aí do lado verde. E em 1440p essa situação se repete. A única placa que meio da AMD próximo daquilo que ela tem que performar é a 7900 XT, né? A gente tem a 4080 lá no topo dos resultados com 110 frames, né, cara, nadando de braçada. A 4070 Ti Super com 90 quadros, uma diferença de 7 quadros para a Ti comum. E a gente tem a 7900 XT que deveria estar na mesma faixa de quadros da Ti Super colada na Ti comum. Mas aqui até que você, ok, né? Ainda pode ser um jogo ou outro, isso pode acontecer. A 4070 Super você vê coladinha aí na 7900 XT e na Ti. Essa 70 Super, cara, é minha placa preferida. Você vê que ela é muita placa por aquilo que ela custa, levando em consideração a realidade do mercado brasileiro. R$ 4.000 uma placa de vídeo é um absurdo? É. Mas infelizmente a nossa realidade só tende a piorar, tá? Mas quando você pega o preço das outras placas e você compara, você pega uma 4070 comum e custa aí R$ 3.500, R$ 3.700. Olha a diferença da 4070 comum para a Super. É uma diferença de 15 quadros. Então, quando você vê que a diferença às vezes é 300, R$ 400 de você comprar uma 4070 versus a Super, vale a pena você gastar esses 300, R$ 400 a mais e pegar uma placa que vai render bem mais em alguns cenários como esse, né? A 7800 XT, cara, ela não conseguiu bater nem a 4070. Realmente tá complicado o lado da AMD. E a 7700 realmente está com uma performance assim, cara, ridícula, né, cara? É porque a 7700 ela é um pouco inferior à 4070, mas aqui a diferença tá bizarra, né? É uma diferença de 14 quadros, realmente algo assim surreal. A 7700 ela deveria estar entregando a mesma faixa de frames aí da 7800, tá? Para vocês contextualizarem a realidade aí que a gente tem na maioria dos jogos, tá? Então tá aí para você. E aí, Guigão? E aí que, né, tá bizarro a performance da AMD comparando com a Nvidia, realmente, cara, tá uma humilhação, né? A desenvolvedora Ubisoft praticamente não otimizou para AMD. A AMD parece que ela só ela otimizou. Tá liso para rodar nas placas da AMD, mas, né, está um degrau abaixo do que deveria estar performando todas as placas da AMD. Realmente não tá legal. A 7900 XT é a placa que menos sofre com essa distorção de performance, né? Isso acontece também pro lado da AMD. Tem alguns jogos, como Starfield, por exemplo, que a otimização pro lado da AMD é bizarra, né? Isso a gente já assistiu, né, em alguns jogos por aí, tá bom? No mais, assim, o que eu posso dizer, um pouquinho que eu experimentei o jogo, ele tá liso, dá para você jogar de boa. É um jogo absurdamente caro, que na minha opinião, cara, não vale R$ 350, é loucura. Mas se você gostar de Star Wars, eu curto Star Wars, eu curto o universo, eu quero muito jogar, e aí assina o Ubisoft Plus, você paga R$ 60, você pode assinar apenas durante um mês se você quiser.
Você vai ter acesso à melhor versão desse jogo. Depois você pode também jogar outros jogos da Ubisoft durante 30 dias. Posteriormente, quando o jogo cair de preço, se você tiver gostado muito, você vai lá e compra e adiciona na sua biblioteca. Normalmente fica aí essa dica. Com relação ao ray tracing, eu não trouxe gráfico de ray tracing, né? Mas está muito pesado. Realmente está muito pesado, mas assim, a 4070 Super em 1440p com DLSS qualidade está conseguindo tancar o Ultra com Ray Tracing no Ultra, 60 quadros. Mas eu sinceramente, cara, não vale a pena. Joga na rasterização bruta mesmo, filho, porque você vai ter uma estabilidade muito maior. É, o gerador de quadros eu não gosto muito de testar por conta do lag, mas se você quiser, cara, o gerador. Aí a questão também de V-Sync, por isso que é uma tecnologia que eu não sou muito entusiasta nesse presente momento, porque fica dando tearing, é uma coisa assim que ainda o gerador não me pega, sabe? É uma muleta que eles arrumaram aí, mas se não tiver V-Sync pra mim não rola, entendeu? É o meu ponto de vista, né? Mas assim, cara, o Ray Tracing realmente está muito pesado, mas o Ray Tracing está completo. Eu acho a qualidade gráfica do Ultra na rasterização já suficiente para mim. Mas aí vai de você, a 4080 ela não tancou Ray Tracing 4K, isso me desapontou. Eu achei muito, muito ruim isso, uma bad, porra. A terceira placa mais rápida aí da Nvidia não tancar Ray Tracing 4K. Fazer o que, né, cara? Então tá complicado, mas pelo menos a 4080 na rasterização tancou tanto o alto quanto o ultra, então algo ok. Dá pra você brincar com a 4080 ali no alto, no ultra ali 60, pelo menos na rasterização você vai conseguir fazer isso, beleza, pessoal? É isso aí, eu vou parando por aqui. Aquele abraço, deixa a sua opinião, comente aqui embaixo. Aquele abraço e até a próxima.